Seu pai é um pão? Oi? Porque você é uma padeira. E aí, pessoas, tudo bem com vocês? Irineu, você não sabe nem eu. Eu espero que seja tudo bem mesmo. Eu só vim aqui pedir para vocês se inscreverem, quem não for inscrito, deixarem o like e, se possível, compartilhar para outras pessoas que gostem desse tipo de vídeo. E é só isso. Beijos, amo vocês. Dona Hermínia, olha o que chegou pra senhora aqui. Que coisa linda, gente! Quem deu? Parece que foi a sogra do Juliano que mandou. Deixa eu ver. Eu, hein? Gosto dela? Em retribuição ao delicioso jantarzinho em sua residência, eu e meu marido convidamos você e seu ex para um jantar em nossa casa que realizar-se-á no dia... Ah, realizar-se-á um tapa dentro da fuça dela. Isso sim. E ela é metida mesmo, né, dona Hermínia? Outro dia ela esteve aqui. Eu segurei a porta do elevador pra ela. Ela nem olhou na minha cara. Nem me agradeceu. Me dá um papel e uma caneta aí que eu vou responder usando seu ódio meu. Não vou, pois, infelizmente, gripaloei no dia do vosso jantar. E não vou mandar flor, não. Vou mandar cacto. Pra quando ela pegar, se furar a mão dela inteira. Vaca. Não tem chope, não tem nada. Por que eu não quero? Por que não? Por que não é resposta sim. Por que não? Porque eu sou maluca. Vem pra casa. Não quero você aí. Vem. Ah, me desacata. Desliga o telefone na minha casa e você vê se não aparece nessa boate de camisola. Não tem chope, não tem nada. Você... Vambora. Eu vou atrás dela. Vem, Juliano. Minha mãe! Mamãe, você tá de camisola, amor! Não interessa! Você acha que eu vou me arrumar pra dar na cara de Marcelina? How are you? What is the purpose of your visit to the United States? I don't speak English, mas eu não estudei, mas tô com dólar. Tá tudo aqui. I'm sorry, I don't understand you. My name is Hermínia, tá? I have dollar, lotada. I have credit card, cartoon, credit card. What is the purpose of your visit tá to ótimo. The United States? Tá ótimo. The vacation. Vacation. Holiday, free. Bota a mão aqui. Que Central Park é lindo, né? Anda logo com isso, gente. Deu verde aqui, hein? Passei? Passei? Welcome to the United States. Passei, gente! Entrei Next. Nessa merda! Aqui, seu casamento tá chegando e as crianças não querem acordar pra tomar banho. O quarto chega, tá podre. Ah, não querem, não? Muito dinheiro, muito mesmo. Sou eternamente agradecida por isso. Isso aqui já virou uma brincadeira. O programa de hoje... Pronto, Marcelina, tá de banho tomado, vambora. Teu pai tá chegando. Juliano, teu pai tá chegando. Vai tomar banho no banheiro ou vai na cama mesmo? Optou pelo modo tradicional mesmo, tá ótimo. Senta então. Com licença, o senhor se importaria de trocar de lugar com aquela senhora que não se sente apta? Tô zero apta. Mãe, você jura? Obrigada.
Tem como você trocar ele também, meu filho Juliano ali? Ó. Mãe, não precisa. É, desculpa, senhora, mas nós estamos com o voo lotado. Mas ele tá zero apto também, tá? Primeira turbulência que der aqui, ele corre que nem a gazela aqui dentro, salva ninguém. Mãe! Com licença, o senhor se incomodaria de trocar de lugar? Pois não. Senta. Vergonha. Eu quero passar vergonha. Esse voo começa a dar merda, você tendo que salvar esse voo inteiro. Freia! Aos. Olha lá como é que ela fica, olha lá. Igual o Mickey na porta do castelo dando tchau. Ó. Dá tchau pra desgraçada, gente. Vinho, amor. Por favor, querida. Esse é o copo do vinho? É que o copo do vinho é o copo que vira o vinho, assim, ó. Você virou o vinho, virou o copo do vinho. Já pensou se ele me pedisse em casamento? Deixa de ser ridícula, dona Luz. Um príncipe desse olha pra você, não te pede casamento, não. Ele pede um suco. Pergunta se a charrete dele tá pronta. Pô, essa menina questiona tudo, né? Ela não questiona esse cabelo dela, não, Ruth. Dois andares. Não sabe se você quer ser crespo ou se quer ser lisa, confundindo a gente. Sai fora, igual um poodle. Sem noção, ainda bem que não fala português. Tchau, querida. Bom dia. Marcelina! E aí? Você pra estar com essa roupa aí é o quê? Você tá sem trabalho nenhum, né? Ah, tô trabalhando com Shakespeare, mãe, no teatro. É o quê? Aqui, amor, vovó vai ter que desligar, tá? Que vovó vai escorraçar, vai esculhambar a Marcelina, tá bom? Vai acabar com a raça dela, botar bate cachorro. Mas a vovó te ama, tá? Tá. Ama você, a sua mãe, seu pai. Sua mãe, vovó não ama não, tá? Vovó tem um pouquinho de ranço dela, mas vovó te ama, tá? Manda um beijo pra ela. Vovó, um beijo. Beijo. Que papo é esse de Shakespeare, Marcelina? Ai, mãe, sai da loja. Você não quer que eu trabalhe? Então, vou trabalhar com o que eu quero, com o meu sonho. Que tia que você conheceu Juliana onde? Ué, da vida. Que vida? Numa boate. Aonde? Foi numa fila. Que fila? Do bar. Que bar é esse? Da boate. Que boate é essa, Juliano? Uma boate que eu vou, ué. Quem te levou? Thiago. Ué, vocês não se conheceram lá? Não, foi em outra. Senta aqui os dois. Agora, quero conversar. É, falar um pouquinho dessa boate. Essa boate que vocês vão, tem mais homem ou mais mulher? Mais mulher, homem. Mãe. Mais mulher. Não, ele mente. Outra coisa. É, os homens que estão lá, eles estão sem camisa? Ficam. Vambora, tia, passa essa bolsa aí. Que cheio, cacete, passar bolsa nenhuma, fica na tua. Ah, garoto, ai, tô nervosa. Que é isso aí, Capitão? É meu exame, tem que ficar um minuto parada. Essa merda. Você respeita meu exame, eu vou dar na sua cara. Quer saber? Desisto, tua velha maluca. Maluco, maluco. Cacete, que a bolsa... Pera aí, tia, calma, que é isso, tia? Conhece o ditado? Panela velha que faz comida boa. Primeiro que isso não é ditado, isso é música. Segundo que você não é panela velha. Você é panela explodida, estoporada, sem tampa, sem cabo, sem nada. Soltando coisinha dentro, dando úlcera nas pessoas. Isso que você é. Que bom saber que você ainda me ama. Ah, você tá louca, Zoberto. Faz a continha pra mim, por favor. Não paga a conta ainda não, fica mais um pouco. Não vou pagar nada, quem vai pagar é você. Quero ser indenizada. Sou obrigada a te aturar. Eu estava obcecada. Passava 80% do meu tempo falando... Marcelina, eu já mandei você entrar dentro desta merda, deste chuveiro! E nos outros 20% eu torcia pra que alguém falasse... Eu vou se eu quiser! Pra poder falar... Se eu quiser, sua imunda!